meu sofrimento após todos os juramentos que me ligavam a esse esposo desprezível. Ah, se eu pudesse vê-los. Ele e a noiva reduzidos a cinza sob os escombros do palácio. Pela injúria que ousam fazer-me. Meu pai. Minha cidade de onde vim para viver tão longe. Meu irmão. Meu irmão que assassinei por amor de Jasão. De tudo fui capaz por amor a esse homem. Dizem que a mulher é
direitos do leito conjugal. Ela se torna de todas as criaturas a mais sanguinária. Ah, Medeia, não estranho o pranto derramado por tantos infortúnios. Sofro e soluço bem alto. Filhos malditos de mãe odiosa, por que não morrem junto com o pai? Por que não foi aniquilada essa família toda? Que culpa têm os filhos nos desacertos do pai? Por que falar deles deste modo? Porque o céu não vem cair sobre a minha cabeça. Qual o proveito de viver ainda? Medeia, não morra de chorar por um marido. O que merece um homem para quem os juramentos nada valem? Merece justa punição. Mas é preciso medir bem o golpe. Que a sua mão, Medeia, não se volte contra os amigos. O pior está por vir. Você ainda não tomou conhecimento do último decreto de Creonte, rei deste lugar. As palavras dele arremessam você em direção ao seu destino. O que podem as palavras dele contra a minha vontade? A palavra real é capaz de matar. Pela minha voz, fala a palavra do rei. E a partir daqui, a sua história se entrelaça com a dele. Mas afinal, de que trata o decreto? Temeroso por sua filha e por seu genro, Creonte decidiu expulsar você de Corinto juntamente com as crianças. Quem me socorrerá nesse momento? Não me resta um só amigo nessa terra, não sei onde poderia brigar. Por que estou sendo assim banida? Por medo, sem dúvida. Medo? De que seria capaz uma estrangeira contra o rei? Medo da esposa em fúria. Medo dos sortilégios e magias de Medeia. É a palavra dele contra suas ameaças. Ele ouviu dizer que você jurou vingança contra o pai que jurou a vida. Contra o marido e contra a nova esposa. Eu deveria suportar em silêncio as injustiças. Eu não pretendo esperar que se cumpram suas ameaças contra mim. O que eu poderia ter contra você, Creonte? Sua filha foi dada a quem a quis. Odeio já são sim. Quanto a você fez o que devia. Que se casem e sejam felizes. Longe de você! Pegue seus dois filhos e saia imediatamente da cidade. Deixe-nos viver aqui. Suportaremos em silêncio as injustiças. Os mais fortes venceram. Minha decisão é irrevogável. Nem com ardis conseguirá prolongar a sua estada aqui. Por tudo quanto há de mais sagrado, por essa luz, por sua filha noiva, suplico, deixe-nos ficar. Eu não a estimo mais que a minha própria casa. Ah, nesse instante a imagem da minha pátria me volta com tanta intensidade. Só os meus filhos eu estimo mais que a pátria. Que mal terrível é o amor. Depende das circunstâncias. E agora chega, os meus homens aparão sair à força e já. Isso não. Ouça ao menos o último pedido. Prefiro não ter esse desgosto. Viver é ter desgostos. E eles não nos faltam. Aceito o exílio. É outra minha súplica. Um dia. Um dia só. Deixe-me ficar apenas hoje. Para que eu possa pensar no lugar do nosso exílio. E nos recursos para sustentar meus filhos. Já que o pai deles não está cuidando disso. Tenha piedade das crianças. Você também é pai. Minha vontade nada tem de prepotente. Tenho certeza de que é. Mas apesar de tudo, vou atendê-la. No entanto, quero deixar bem claro. Você pagará com a vida se amanhã, ao nascer do sol, os três ainda estiverem dentro das muralhas de Corinto. Males se multiplicam. É verdade. Mas as coisas não vão ficar assim. Os noivos terão de enfrentar muitas visitas e também quem os levou ao casamento. Concordei com o Creonte que temos para ele. E ele é tão desavisado que, por ele alterar meus projetos, deixou-me ficar aqui por mais um dia. Tempo suficiente para exterminar os três inimigos. O pai, a filha e o noivo dela.
pôr fogo ao palácio. Vou me esgueirar na câmara nupcial e traspassá-los com agudo punhal. Não. Se eu for apanhada, rirão de mim. Isso eu não posso suportar. Melhor recorrer aos meninos. Se eu encontrar algum refúgio, porém nos planos em ação dissimuladamente. Caso contrário, terei desmatados com a espada no rei de Arcanão. Pela deusa dos juramentos, da magia e das encruzilhadas que veneram mais do que todas as outras divindades, nenhum deles vai rir por ter atormentado assim meu coração. Vamos, Medeia, não poupe nenhum recurso para pôr em marcha a vingança. Não permitirei que esse casamento me torne ridícula! Eu, filha de um nobre pai da raça do sol, domino as artes e as ciências ocultas de que preciso para a vingança. Aliás, se a natureza fez as mulheres incapazes para o bem, não há para o mal artífices mais competentes. Os rios correm em direção à nascente e tudo anda para trás. Justiça e juramentos. Há muito tempo percebi que a cólera era desprendida mal sem remédio. Você poderia muito bem ficar na sua casa, neste país, o resto da vida, se aceitasse as decisões dos que podem mais do que você. Mas suas palavras insensatas causaram a sua expulsão. A mim elas não incomodam nem pouco. Pode espalhar os quatro ventos que já são o pior dos homens. Mas depois do que você andou dizendo do crime, o exílio é quase um prêmio. Tenho feito o possível para apagar o furor do rei contra você. Eu queria que você ficasse. Mas você não toma juízo e continua a maldizer os que governam. Por isso, a única solução é desterrá-lo. Mas eu nunca faltei aos amigos e é por isso que estou aqui. Para evitar que você passe necessidades com seus filhos. Desterro sempre traz muitas amarguras. Embora você me odeie, nunca poderei querer mal. Cínico. Cínico. Não conheço outra palavra capaz de descrever a sua covardia. Não há mérito algum em vir olhar de perto os amigos depois de os ter aniquilado. Mas pensando melhor, foi bom você ver. Porque assim poderei retribuir os seus insultos. Antes de mais nada, é preciso lembrar que eu o salvei. Todos os gregos que partaram com você em direção à Cólquida sabem disso. Graças a mim, você pode voltar para casa. Eu o segui apaixonada. E para reconduzi-lo ao trono, matei seu tio usando as próprias filhas dele. E depois de tudo que eu fiz, você se vendeu e procurou outro leito, embora já tivesse dois filhos. Se você ainda não fosse pai, eu até poderia perdoar o novo casamento. É duro para um homem não deixar descendentes. Você tinha jurado nunca me abandonar. Canalha! Tantas vezes nos abraçamos. Tantas vezes. Fui traída, roubada, porque lhe dei muito mais do que recebi. Pobre de mim, que me entreguei a um homem que não vale nada! Diga-me com franqueza. O que eu ainda posso esperar de você? Não me escute. Para onde você sugere que eu vá agora? Acho que devo voltar para a casa do meu pai, depois de o ter traído? Ou seria melhor pedir asilo às filhas de Pérez? Acho que elas me receberiam com prazer no palácio, depois que matei o pai delas, não?
E o mesmo aconteceu com aqueles a quem só fiz o bem. Não é razão! Você me obriga a fugir daqui desterrada com os filhos também abandonados. Ótimo início de casamento. O noivo reduz a mulher e os filhos à condição de mendigos andarinhos. Ó Deus! Se há meios de distinguir o ouro falso, por que não há no corpo humano um sinal que separe os bons dos maus? Só falando com grande habilidade conseguirei escapar de sua eloquência desenfreada. Devo dizer, em primeiro lugar, já que você louva tanto os benefícios que me fez, que sua paixão ao mesmo tempo me salvou e me perdeu. A forma pela qual você matou Pélias nos condenou ao desterro. Você sabe o que fez. E não vai querer que eu conte como a paixão forçou você a me ajudar. Mas vou provar que com o nosso casamento você ganhou mais do que eu. Hoje você vive na Grécia e não mais num país bárbaro. Aqui teve a oportunidade de conhecer o valor do direito e das leis em vez da arbitrariedade e da violência. Os gregos todos louvam a sua ciência e hoje você é famosa. O que não teria acontecido se tivesse ficado nos confins do mundo? Já disse o suficiente a respeito do que fiz por você. E não se esqueça de que não fui eu quem começou a discussão. Sobre meu casamento, que você critica de forma tão dura, eu vou provar que agindo como agi foi não apenas habilidoso como sensato, e que tudo foi fruto do afeto que tenho por você e por meus filhos. Tenha calma. Pensando que chegamos aqui fugidos, que felicidade maior podia me acontecer do que casar com a filha do rei e eu, um desterrado? Não foi como você diz, com ironia, porque estou farto de você, nem pelos atrativos que me oferece uma nova esposa. Nem foi para ter mais filhos, porque já me bastam os que tive com você. Foi para garantir uma vida próspera, porque os pobres não têm amigos. Foi para educar meus filhos como convém alguém de minha linhagem. Caso eu venha ter outros filhos, irmãos dos seus, poderei oferecer a todos as mesmas possibilidades. Você não precisa de mais filhos. Mas eu quero poder elevar a situação dos filhos que já tenho com os que eu ainda vier a ter. E você concordaria comigo se não estivesse devorada pelo ciúme? Para as mulheres, tudo está bem quando o leito está preservado. Mas se ele sofre qualquer ameaça, mesmo as melhores coisas parecem nefastas. Se fosse possível ter filhos de outro modo, e se não existissem mulheres, os homens se veriam livres de todos os males. Não há dúvida de que sobre muitas coisas eu não penso como os demais. No meu entender, se alguém abre não falar, comete uma injustiça, merece castigo redobrado. Certo que poderá embelezar com a fala seus defeitos, até se proceder mal com isso da mostra de insensatez. Pare, portanto, de me impingir sua eloquência e não se vanglorie dela. Porque uma só palavra minha será capaz de desarmá-lo. Se suas intenções eram tão boas, por que não me convenceu delas antes de se casar? Em vez de agir a minha rebelião. E você me teria sem dúvida ajudado se eu tivesse contado a você o que pretendia. Você que até agora não conseguiu conter a raiva e o ciúme. Você só pensou que o casamento com a estrangeira como eu conduziria uma velhice em glória. Repito, não foi por aquela mulher que desejei um casamento nobre, mas por você e por seus filhos, para que eles sejam irmãos de reis e para que minha família neles encontre apoio. Não quero felicidade tão penosa, nem riquezas que me dilacerem o coração. Boa oportunidade para mudar de opinião. A felicidade nunca fez mal a ninguém. A sua boca! Isso é um insulto! Eu que estou sendo desterrada! A culpa é toda sua! Sou eu a noiva traidora! Você insultou o rei! E o seu casamento me insulta! Não vou continuar a discussão. Se quiser aceitar de mim alguma ajuda para você e para seus filhos, diga! Estou pronto a lhe dar o que quiser e recomendar você a meus amigos. Caso você resolva procurar algum deles fora daqui. Seja sensata e aceite o que estou oferecendo. Controlando a raiva e o ciúme, você só tem a ganhar. Não vou recorrer aos seus amigos.
Não quero nada deles nem de você. Dos homens maus só se podem esperar coisas ruins. Os deuses são testemunhas que me prontifiquei a fazer por você e por seus filhos todos os sacrifícios. Mas meus préstimos não lhe agradam e você rechaça com isso os seus amigos. Não tardará a se arrepender. Vá logo embora! Corra para o palácio da sua nova esposa! Não desperdice mais nenhum minuto longe dela! No que depender de mim, suas bodas serão inesquecíveis. Cuidado com as palavras, Medea. Essas bodas serão inesquecíveis! Deixar a corda foi apenas o começo. Logo, a escolha se transformou em destino ingrato e Medea nunca mais teve posto. Medea escolheu viver como estrangeira. Eu escolhi viver com quem eu amava. E dele teve dois filhos. Meus filhos serão sempre estrangeiros como eu. Abandonados à própria sorte. Receba-me apenas. Concedo-lhe essa graça, tanto por respeito aos deuses
os meus inimigos quiser com violência tirar-me de lá, você jamais me sentirá. Você não confia em mim? Confio. Mas os descendentes de Pérez são meus inimigos e toda a família de Creonte também. Se pretendessem arrancar-me de sua casa, você preso por um juramento não permitiria. Se você prefere assim, juro pela terra que pisamos, pela luz claríssima do sol e por todos os deuses, fazer o que você está pedindo. Se você quebrar o juramento, em que pena correrá? Nas reservadas aos mais ímpios dos mortais. Agora tudo caminha bem. Dentro de muito pouco tempo irei para a sua cidade. Depois de ter executado o que planejo, consegui me guiar. Justiça. Filha de Zeus e do Sol, estamos no caminho certo. Eles vão pagar tudo o que me devem. Egeu veio até mim com um povo onde lançará coragem depois de ter realizado o meu projeto. Chamarei Jasão e pedirei a ele que deixe meus filhos ficarem aqui. Mas não pretendo abandonar os dois em território inimigo. Expostos à sanha de quem os odeia. Vou matar a filha do rei. Mandarei presentes para a nova esposa e meus filhos pedirão a ela que não se expulse daqui. Oferecendo-lhe um finíssimo véu e um diadema de ouro. Quando ela os colocar, morrerá e quem tocar nela também. Tão forte é o veneno no qual eu beberei os presentes. Depois de ter aniquilado toda a família de Jasão, vou abandonar essa terra espiando com desterro o assassinato dos meus filhos adorados. Porque terei ousado cometer o mais hediondo dos crimes. Meu grande erro foi ter abandonado a casa de meu pai, seduzida por um grito de belas palavras. Mas ele pagará tudo que lhes deve. Nunca mais verá vivos os filhos que teve de mim. E nem terá outros de sua nova esposa. Assim ninguém vai pensar que sou fraco ou covarde, mas ao contrário. Ficarão sabendo que sou terrível com os inimigos. Medeia, eu criei você. Quando você fugiu da Cólquida, eu a acompanhei. Quando teve seus filhos, eu cuidei deles. Você não pode matá-los. Não seja insensata, deixe as crianças fora disso. Não perca seu tempo. Você não sabe o que diz. E você não sabe o que faz. Assim atinge mais profundamente o coração do pai de Deus. Mas você também vai sofrer. Não posso fazer nada. E não adianta insistir.
Venha, Jasão. Venha. Para os mortais, o ouro vale mais do que mil pedidos.
salvar meus filhos do exílio, daria mais que um. Daria a própria vida. Faço questão de que as crianças entreguem os presentes nas mãos dela e que venham em seguida me trazer a boa notícia que espero. Tantas esperanças. Cuidariam de mim na velhice. Fechariam meus olhos quando eu morresse. Já não poderei contar com esse consolo. Nunca mais seus olhos queridos verão sua mãe. Sem vocês, minha vida será só amargo. Vou tornar.
breve fugirei deixando um rastro ainda mais funesto. Sejam felizes, meus filhos. Mas não aqui. O pai de vocês roubou toda a felicidade que poderiam ter nesse mundo. Minha mão não vai tremer.
Pare, minha velha. Pare enquanto der tempo. Thank you.
miserável raça dos homens, filhos do acaso e da dor. Por que querer ouvir o que não trará nenhum proveito? O maior bem nunca se poderá alcançar. É não ter nascido, não ser, não ser nada. Ninguém é feliz. Mas nós, espectadores em tudo e sempre, ordenamos que tudo se desfaça. Por hora basta, as coisas passam. E nós mesmos